Boa tarde, Ronaldo Porto. Boa tarde a todos que acompanham o Brasil Gente. É isso mesmo. Pelo menos dois dos envolvidos no tiroteio foram baleados. Um deles, uma vítima fatal. O homem, identificado apenas por Nain, não resistiu e morreu durante o confronto. O outro, vulgo Keno, que era seu rival, foi baleado no peito e está internado no Hospital Regional do Marajó. De acordo com informações da polícia, o motivo teria sido um acerto de contas entre as partes. Outros envolvidos ainda não foram presos e a polícia investiga o caso. Nain era velho conhecido da polícia e já tinha sido preso por participar de vários crimes da cidade, como o tráfico de drogas e assalto. O corpo da vítima é velado em uma igreja no bairro Castanheira, periferia da cidade. Já Keno continua internado no hospital regional com uma bala alojada na coluna. O clima é de tensão entre os demais envolvidos que procuram vingança. Homens da polícia militar fazem ronda no bairro para evitar que novos confrontos entre bandidos aconteçam e ameacem as vidas de pessoas inocentes. De breves, Marcos Onias para o Brasil Gente.